Olá, amigos, estamos aqui na casa de Chico Xavier para mais um contato com vocês. Hoje, aniversário do Chico, apresentando a todos vocês esse caminho de luz, esse local de luz, que é a casa que Chico viveu de 1948 a 59, data da sua partida para Uberaba. Aqui nós temos, além dessa parte arquitetônica, de acervo, vibrações maiores do nosso querido amigo e médium Francisco Cândido Xavier. Com vocês, a casa do Chico. Homem de fé, por esse mundo passou, um homem de tanto amor. Aqui é a entrada da casa, onde nós temos um painel de fotos que traz fotos de Chico na União Espírita Mineira, com amigos, no túmulo de Kardec, o primeiro selo comemorativo do desencarne de Kardec. 2 de abril, pois comemora o enterro, né? Onde Kardec foi enterrado. E temos a visita de uma freira a Chico, enfim, fotos íntimas de Chico com amigos em Pedro Belpolo, que está aqui exposta no nosso arquivo. Chico, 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 Chico Xavier. Chico, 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 homem de fé. Aqui nós vamos encontrar uma frase que Chico disse, né? Isso está em gravação: amai-vos uns aos outros como eu vos amei. É uma frase que ele disse que gostaria, se ele tivesse uma autoridade, todo lar deveria ter escrito, né, na sua fachada, para que a gente recordasse sempre do nosso divino mestre Jesus. Aqui, a título de curiosidade, essa roseira que aqui se encontra foi plantada por Chico, esse jardim, e vem enfeitando o nosso jardim. Bom, aqui nós temos a entrada da casa. Aqui é a varanda de entrada. Estão vendo a fachada. Aqui o nosso amigo vai mostrar para vocês a entrada da casa. Nós temos aqui um quadro explicativo, né, dessa trajetória do Chico aqui, que a casa pertenceu a ele até o seu desencarne, se transformando após o seu desencarne na casa de Chico Xavier, onde abriga os estudos da sua obra, do Evangelho, através do culto aos domingos, e também esse acervo, como eu disse. Aqui é a sala da casa do Chico, onde nós vamos poder observar aqui várias fotografias, inclusive essas inéditas, né, que foram editadas no livro, do primeiro livro, com as primeiras psicografias do Chico, os primeiros escritos dele, e dados curiosos de amigos, bilhetes, enfim, várias fotografias que contam um pouco da história do Chico. Aqui nós temos esse totem. Vocês podem observar o totem, é esse aqui, ó, onde tem um acervo digital, né, que tem documentos, né, sobre a casa, sobre Chico Xavier, cartas que ele escreveu, a relação das suas obras, fotografias, psicografias, vídeos históricos, enfim, é um totem digital, e os que visitam a casa têm a oportunidade de navegar pela história do Chico. Aqui nós temos um quadro um tanto quanto curioso que um adolescente fez. Se aproximar bem a câmera, vocês vão ver que são um desenho do Chico com os títulos das obras editadas, né, ou psicografadas pelo médium. Então é um quadro que a gente traz com muito carinho devido a esse cuidado dessa adolescente, é a Camila, que fez e a gente trouxe para cá. Aqui nós temos, gente, um acervo, né, de toda a obra de Chico Xavier, das 527 publicadas até esse ano, né? Elas estão ordenadas com selo identificador do ano que a obra foi publicada e o número sequente das obras. Como vocês podem ver, o nosso amigo aproximando vai poder ver a nossa legenda aqui.
Esse quadro acima também é um belíssimo quadro de Agnes Milano, Martírio de Lívia. É um quadro belíssimo. Aqui nós temos várias outras, né, obras que nos foram trazidas do Chico. E aqui fica com esse patrimônio da humanidade, essa obra enviada do alto ao nosso favor e esclarecimento. Chico Xavier. Aqui temos o banheiro, né, da casa, onde o Chico utilizava. Chico, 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 Chico Xavier. Nós vamos ter aqui, nessa sala, né, o acervo biográfico. São todas as biografias, ou algumas, né, das muitas biografias que foram feitas sobre a obra de Chico Xavier e pelo homem Chico Xavier. Temos também as primeiras edições de algumas obras, que aqui estão. Essas aqui são as primeiras edições de algumas obras. É melhor, a gente pode olhar aqui. Temos uma outra curiosidade, que são essas mensagens. O Chico carinhosamente enviava essas mensagens nessas caixinhas para os amigos, né, que estavam aqui em Pedreopoulo depois da sua partida foi operada. Aí é um quadro psicográfico, né, de Maria São João de Deus. Tem um quadro da família dele ali, exposto. E aqui nós vamos ter as obras, né, traduzidas do Chico nessa estante. Aqui são várias obras. Eu gostaria que mostrasse o selo identificador da obra. Agora aqui nós temos a réplica do quarto de Chico Xavier, né? Na sua simplicidade, aqui é onde ele dormia. É uma roupa, a frase famosa, né, da sua cabeceira, isso também passa. Que o Chico renasceu. Bom, aqui essa sala é reservada a alguns títulos honorários que o Chico recebeu e também serve para o nosso trabalho de passe, né? Aqui ele, aos domingos, durante o culto, após a leitura e estudo do Evangelho de Jesus, nós temos um trabalho de passes que é realizado. Aqui nós temos alguns títulos, algumas fotos, vocês podem ver. Bom, chegamos no nosso salão de reuniões. Aqui é onde a gente realiza os estudos da obra de Chico Xavier, atualmente estudando A Caminho da Luz e Nos Domínios da Mediunidade. Temos um curso de Esperanto e um culto onde nós recebemos todos que aqui vêm para uma leitura e comentário do Evangelho, como nos recomendou sempre Chico. Então, aos domingos, às 18 horas, nós temos essa atividade do culto. E como eu disse, depois o trabalho de passes. Aqui é um pequeno auditório, no aproveitamento de uma área da casa, que nós aqui comentamos sempre, né? Nós estamos no quintal da casa de Chico. Tem várias obras aqui de pintura que nos foram trazidas e doadas para que nós pudéssemos aqui estar com ele. Então é aqui que a gente faz o nosso estudo do Evangelho e é aqui que a gente recebe todo mundo no quintal de Chico. Aqui é a nossa livraria. Aqui a gente vende alguns exemplares da obra do Chico Xavier, né? Que nós mantemos com muito carinho. Aqueles que vêm nos visitar e queiram levar um livro para o amigo, enfim, que estejam procurando alguma obra, aqui que nós vamos encontrar a da obra de Chico Xavier. Bom, meus amigos, nós estamos preparando para sair. Nós temos uma outra saída aqui que nós vamos mostrar para vocês. Chico, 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 Chico Xavier. Então aqui é a outra saída, vocês podem ver que nós temos esse corredor aqui ao lado.
E aqui também nós deixamos o nosso agradecimento, o nosso abraço a vocês que nos acompanham nesse passeio aqui para a casa de Chico Xavier. Então, aguardamos vocês. Assim que a pandemia permitir, estaremos novamente abertos as portas e o coração para receber todos vocês. Um grande abraço. Quantos desesperados em sua porta bateram, suas mãos cheias de amor, ele sempre estendeu. Chico, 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 Chico Xavier. Chico, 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 homem de fé. Chico Xavier, yeah, yeah. Chico, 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 homem de fé.